Oswaldo Oliveira do Nascimento, nasci na Ilha das Onças, município de Barcarena, e nasci em 1963. Meu pai arrumou família com 15 anos e fugiu com a minha mãe. Aí depois que foge, não tem jeito, né? Aí casou, né? E a gente morou lá na ilha. Eu morei até meus 7 anos. Mas só que para estudar era difícil, que ia de canoa, muito distante. E a minha mãe sempre foi assim, não, meu filho vai ter que estudar. Como era perto de Belém, a gente já tinha família em Belém, aí eu ia e voltava final de semana. Aí eu passei até meus 10 anos assim, indo para lá, chegava final de semana, voltava para a ilha. E foi assim que aconteceu tantas coisas na minha vida. Eu vinha para Barcarena Sede, para casa da minha outra tia, que já morava aqui, porque o meu sonho era conhecer o Vieira, o rei da guitarrada. E o Vieira fundou um time, né? Fez um time chamado, na época, que existe até hoje, Clube Atlético Barcarenense. E eu sempre gostei de futebol, mas isso eu já tinha o quê? 13 para 14 anos. Eu jogava futebol pelo Juvenil da Tuna Luz Brasileira, depois tive uma leve passagem pelo Remo. E quando veio jogar Juvenil da Tuna contra a seleção de Barcarena, o Vieira me viu jogando ali. Só que ele não sabia que eu era de Barcarena, né? Porque minha família morava por ali. E ele me fez o convite para jogar no time dele e tudo. Aí depois que ele descobriu que a minha família toda daí, eu cheguei a morar na casa do Vieira. Por quê? Porque eu queria música. E ele me ensinou muita coisa. O Vieira foi o cara que colocou a minha primeira música num disco, como compositor. Rapaz, você tem muita coisa boa. Vamos colocar. O primeiro cantor a cantar um samba na avenida foi eu. Que esse samba eu fiz e interpretei. Pelo bloco carnavalesco Mocidade Mão Aberta, onde eu conto a história como nasceu Barcarena, aquela coisa toda. Pode tocar pra mim? Posso. Nasceu um pequeno nome de uma grande embarcação, que até hoje é a grande tradição. Foi a aldeia dos Aruãs, os primeiros habitantes do lugar. O Mão Aberta hoje vem saudar grandes guerreiros nascidos neste lugar. O Mão Aberta hoje vem saudar grandes guerreiros nascidos neste lugar. Os jesuítas fundaram Jibirié, edificando a igreja da matriz, que até hoje é a essência da raiz, que até hoje é a essência da raiz. O progresso chegou, oh, vou cantar com carinho, a cidade dos cabanos, na era do alumínio. O Mão Aberta hoje vem saudar grandes guerreiros nascidos neste lugar. O Mão Aberta hoje vem saudar grandes guerreiros nascidos neste lugar.